Salve, salve, salve pessoal, meus queridos amigos do Estudo das Cartas de Paulo, boa noite para todos. É com muita alegria que estamos retornando nesse nosso encontro bendito. Abraço a todos os amigos que acompanham a transmissão nesse momento através da rede Amigo Espírita, da Rádio Brasil Espírita de Maceió. A todos que nos acompanham em YouTube, Facebook, nos chats, é com imensa alegria que estamos de volta. Hoje, dia 30 de outubro do ano de 2019, nós vamos iniciar a nossa noite agradecendo a espiritualidade, os amigos espirituais que favoreceram. Para que estejamos todos nós, mais uma vez, nos preparando para uma aventura bendita, buscar o mundo maravilhoso dos Espíritos, nos deparar com a realidade da imortalidade. Nesse entendimento da proposta. Do espiritualismo moderno que é o espiritismo para todos nós. Estudar o evangelho é dialogar consigo mesmo. Iluminados pela mensagem viva de Jesus, encontrarmos o sentido da vida, a nossa destinação, para qualificar ainda mais a nossa vivência, a nossa reencarnação. Nesse momento tão especial em que atravessamos para atingir os objetivos maiores da vida. Nesse instante, de joelhos, agradecemos a Jesus, a Falange do Espírito de Verdade, a Allan Kardec, esse anfitrião que nos recebe no mundo dos Espíritos. E, especialmente, no nosso estudo das quartas-feiras, agradecemos a equipe de Paulo de Tarso, o convertido do de damasco, que vem ao mundo, mais uma vez, com suas cartas, para nos elucidar no que remonta a esse caminho que todos devemos trilhar, da iluminação. Da autoiluminação. Então, nestas vibrações, um profundo agradecimento, nós damos por iniciado mais um estudo. Que possamos atingir a culminância do trabalho naquele, com aquele sentimento de paz, de realização e de muita esperança quanto aos dias que estão a caminho. E assim, nestas vibrações, portanto, eu abraço novamente aos amigos do chat, do YouTube, do Facebook, os amigos da FIAC que nos acompanham no site. Vamos juntos nesta aventura, nessa jornada bendita. Se conosco, Senhor, hoje, agora e sempre, que assim seja, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus pela vida. Vamos lá. Minhas irmãs, meus queridos irmãos, eu gostaria de abraçar desde a Ângela, que foi a primeira a entrar no chat, até a Fabiana, que eu vejo aqui, e os demais companheiros que estão vibrando para que o nosso estudo atinja os seus objetivos. Mais uma vez, nós vamos elevando o nosso pensamento em sintonia com estas faixas superiores, de sorte que a nossa sensibilidade possa aguçar que nós possamos ampliar as antenas psíquicas de sorte a registrar o que os benfeitores espirituais reservam para nós nessa noite. Nós estamos trabalhando com as cartas de Paulo. Nesse momento depois de nós estamos hoje completando 142 encontros. O nosso tema na hora da verdade Estamos trabalhando os primeiros movimentos da primeira epístola de Paulo aos Coríntios. E nós vamos trabalhar hoje a leitura e eu vou disponibilizar em tela para que vocês nos acompanhem. Sem delongas, vamos lá. Para quem está abrindo a Bíblia, Primeira Epístola de Paulo aos Coríntios nós estamos no capítulo 4, relembrando o nosso tema na hora da verdade, número 142. Vamos lá, leitura. Que os homens nos considerem como ministros de Cristo e despenseiros dos mistérios de Deus. Além disso, requer-se nos despenseiros que cada um se ache fiel todavia a mim muito pouco se me dá de ser julgado por vós ou por algum juízo humano sem que eu tão pouco a mim mesmo me julgo porque em nada me sinto culpado mas nem por isso me considero justificado Pois quem me julga é o Senhor. Portanto, nada julgueis antes do tempo, até que o Senhor venha, o qual também trará à luz as coisas ocultas das trevas e manifestará os desígnios dos corações. E então cada um receberá de Deus o louvor. Cada um receberá de Deus o louvor. Nós vamos trabalhar hoje com este versículo, o quinto. Por isso o tema na hora da verdade. Em função deste início de versículo, quando Paulo diz: Portanto, nada julgueis antes do tempo. Até que o Senhor venha, o qual trará a luz às coisas ocultas das trevas e manifestará os desígnios dos corações. Então cada um receberá de Deus o louvor. Temos palavras-chave. Vamos lá: julgamento, tempo, vinda do Senhor, luz que o Senhor trará. Luz às coisas ocultas, manifestação dos desígnios, a palavra-chave coração a definir sentimento, e então cada um receberá de Deus o louvor, festa, contemplação, no seu sentido da completude, felicitações, regozijo, paz. Nós vamos aqui convidá-los para que a gente inicialmente trabalhe a questão do julgamento antes do tempo. Na verdade, quando se fala em julgamento, o diálogo é sobre a crítica, o juízo, a busca da verdade, que é uma premissa do filósofo. Filosofia, amor. A sabedoria. Discípulo de Jesus é um filósofo. Aprendiz permanente. Portanto, jamais se satisfaz. E muito menos opera com presunção, julgando ter o conhecimento pleno. Isso não faz parte do alfabeto do filósofo. Na verdade, o livro é aberto nesse dicionário bendito. Pelos movimentos da humildade, da sensibilidade, da abnegação e da resignação. Aliás, abnegação, no dicionário, que é um substantivo feminino, define para nós a ação caracterizada pelo desprendimento e altruísmo, renúncia. Em que a superação das tendências egoísticas da personalidade é conquistada em benefício de uma pessoa, causa ou princípio. Dedicação extrema, ao altruísmo, que tem a ver com a religiosidade natural, com a ética, no seu sentido de um sacrifício voluntário dos próprios desejos, da própria vontade ou das tendências humanas naturais em nome. De qualquer imperativo ético. Observemos bem que definição extraordinária. Fala-se muito em ética. O que é ética e moral? No contexto filosófico, ética e moral possuem diferentes significados. Vamos embora. A ética está associada ao estudo fundamentado dos valores morais, que orientam o comportamento humano em sociedade. Enquanto, a moral são os costumes, regras, tabus e convenções estabelecidas por cada sociedade. Em espiritismo aprendemos no Livro dos Espíritos que a moral é a regra do bem viver. Então, a moral cristã, ela se apoia na busca das virtudes, abraçando o dever, realizando a obra sob o ponto de vista das conquistas íntimas. Da administração dos valores sobre a égide dos, das nossas crenças, do que nós definimos ser o melhor, e ao mesmo tempo a relação com o semelhante. Porque sem o convívio não aprendemos. Mas não uma relação interesseira, materialista ou utilitarista. Uma relação sob o ponto de vista do amor, do respeito, da compreensão, da unicidade, da unificação, da integração do ser com a natureza a partir do que a natureza define como uma expectativa com relação à ação do de cada um de nós outros. Então, nós precisamos da ciência compreender. Qual é o mecanismo que vai nos levar às conquistas sob o ponto de vista? Conquistas íntimas, administração pessoal. Distante do que nos envolve com o desejo de riqueza e poder. Aliás, duas coisas são difíceis de conciliar: desejo de riqueza e poder e a verdadeira sabedoria. Então, desejar a riqueza, na verdade, vamos operar com ansiedade, com egoísmo. Ansiedade e egoísmo caminham juntos em busca da riqueza, a respaldar a ambição. O poder pelo poder. Então, a verdadeira sabedoria está em abrir mão das posses. Substituindo-as, não abandonando-as, gradativamente pela purificação do desejo. O que hoje é bom, é necessário buscar a lapidação, a sutilização, o requinte na escolha, para que o seu desejo ganhe dimensão a partir da ampliação da sua consciência. Para isso, amigos, o Paulo diz que não devemos julgar antes do tempo, devemos operar com obediência e resignação aos ditames da consciência. Então, o esforço é para abrir, ampliar, dinamizar a consciência. Para que o Senhor venha. Ele não está dizendo para que a gente espere que o Senhor venha para nos contar. Não é nesse sentido. E sim, no movimento íntimo de convidar o Senhor para entrar na intimidade. Por isso, amigos, nós temos que lidar com a questão do tempo. Não julgueis antes do tempo. Então, chegamos aqui na palavra-chave, tempo. E aí, se vocês me permitem, eu vou trazer o espírito André Luiz no livro Coletânea do Além através das mãos aveludadas de Francisco Cândido Xavier, quando André Luiz traz uma lição belíssima sobre o tempo. Observemos, eu chamo o seu coração, a sua atenção para esta lição. O tempo. Todas as criaturas, todas, olha que interessante, todas as criaturas, Gozam o tempo, raras aproveitam-no. Corre a oportunidade, espalhando bênçãos. Arrasta-se o homem, estragando as dádivas recebidas. Cada dia é um país de 24 províncias. Cada hora é uma província de sessenta unidades. O homem, contudo, é o semeador que não despertou ainda. Distraído cultivador pergunta: que farei? E o tempo silencioso responde: com ensejos benditos de servir. Ganhando autoridade, de obedecer, conquistando o mundo, de lutar, escalando os céus olha que beleza! Lutar, escalando os céus. O homem, todavia, voluntariamente cego, Roga sempre mais tempo. Para quê? Para zombar da vida. Porque se obedece, revolta-se orgulhoso. Se sofre, injúria e blasfêmia. Se chamado à conta, lavra reclamações descabidas. Cientistas fogem da verdadeira ciência. Filósofos ausentam-se dos próprios ensinos. Religiosos negam a religião. Administradores retiram-se da responsabilidade. Médicos. Subtrai-se à medicina. Literatos furtam-se à divina verdade. Estadistas centralizam a dominação. Servidores do povo buscam interesses privados. Lavradores abandonam a terra. trabalhadores escapam do serviço gozadores temporários entronizam ilusões ao invés de suar no trabalho ao invés de suar no trabalho apanham borboletas da fantasia Desfrutam a existência, assassinando-a em si próprios. Possuem os bens da terra, acabando possuídos. Reclamam liberdade, submetendo-se à escravidão. Mas chega um dia, porque há sempre, há sempre. Um dia mais claro que os outros, em que a morte surge, reclamando trapos velhos. O tempo recolhe, então, apressado, as oportunidades que pareciam sem fim. E o homem reconhece, tardiamente preocupado, que a eternidade infinita pede contas do minuto. Somos viajores do tempo. Somos aqueles que estamos em busca da gravitação em torno da unidade divina. Para isso, conforme a questão 1009, nas palavras de Paulo de Tarso, o homem é convidado a operar com justiça, com amor e com a ciência, tendo como base a verdade. A verdade em seu estudo da ética e da moral. Sabedores que a verdade é relativa, embora. Busquemos a absoluta. A verdade absoluta está em Deus. A relativa é o que é. A verdade relativa não. A verdade. O fato de uma verdade relativa não ser imutável não se segue que seja menos sagrada para o ser criado. Ou seja,. Toda verdade, toda compreensão, toda percepção que é tida como uma verdade, sem prejuízos, sem distorções, ela é transitória. Ela se modifica à medida em que nós vamos colocando lentes mais capazes de ver adiante. Porque o objetivo é o todo. É caminharmos na direção de Deus, do Absoluto, que tem a verdade na sua integridade. E com isso a gente vai observando que a nossa caminhada ela se estabelece dentro de regras, dentro de leis. São leis por nós definidas, escritas que vão como que dando norteamento a lei da consciência aonde está escrita a lei de Deus na consciência questão 621 do livro dos Espíritos e essa consciência ela se expande à medida em que nós nos esforçamos e consciência se expande pela dor como pelo conhecimento Geralmente nós optamos pela dor. Ontem, no estudo da FIAC, nós afirmamos que o único animal que é capaz de tropeçar 20 vezes na mesma pedra é o, é o homem, pela dificuldade de colocar lentes mais capacitadas, tecnologicamente mais desenvolvidas para a vida adiante. E o que que oblitera a percepção? A ilusão, fomentada pelo egoísmo, pelo orgulho, como nós afirmamos anteriormente, pela ansiedade, pelo frênese, pelo desejo materializado do eu inferior de obter, de ter valores que não Estão associados à verdade. E eu estou falando da verdade sob o um ponto de vista espiritual. Então, nas nossas seleções, por uma questão de acomodação, fomentada pelo desejo, do menor esforço, a gente opta pela sensação, pelas emoções. E abrimos mão do dever. Que a vontade aciona o dever de sermos melhores. O poder na terra está vinculado à posse dos bens, à curtição do que o mundo, os sistemas econômicos nos oferecem no mercado. Materialismo, portanto, e utilitarismo caminho de mãos dadas. E o sábio, ou aquele que está em busca da sabedoria, percebe que o valor mais importante é o poder dominar a si mesmo. É o poder trabalhar com aqueles valores que têm a ver com a sua humanidade. Então, consumismo, materialismo, utilitarismo não vão realizar o homem. O homem não se realiza neles para ficar mais ajustado. É um engano. Não tem problema você curtir a vida, você ter, vamos dizer assim, um certo prazer é, pela sua conquista tecnológica. Vamos pegar um exemplo. É prazeroso deitar no cobertor, no, no colchão, no frio, cobertor. O conforto é muito bom, é um direito inalienável. Se você pode, o faça. Agora, como André Luiz está dizendo, o que vai definir as nossas conquistas é se somos gozadores tem temporários que entronizamos ilusões ou se somos aqueles que estamos em busca de soar no trabalho. Para depois apanhar borboletas na fantasia. Desfrutando a existência e assassinando-a em si próprios. Possuem bens da terra, acabando por possuídos. Era aqui que eu queria chegar. Então você pode curtir, você pode saborear, mas é necessário você colocar na mesa e dizer para você mesmo: quem domina quem? Quem domina o quê? O prazer me domina ou eu domino o prazer? Esta reflexão, ela é fundamental para que a gente vença esses processos que nos escravizam. Então na questão, para quem está em casa e gosta de anotar, eu vou trazer para vocês apenas como dica para se estudar. Questão 791 do Livro dos Espíritos, onde nós vamos encontrar a questão da evolução sobre o ponto de vista gradativo. Nós vamos encontrar a expressão flor e fruto. Na questão 801 do Livro dos Espíritos, a dinâmica da germinação, do crescimento, da florescência e da frutificação. E ainda vou dar outra dica. O livro Consolador, questão 116. Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 1, Nova Era. Fonte Viva, lição 78, Enxertia Divina. Lição 68, Sementeira e Construção. E ainda cito o livro A Gênese, Milagres e Predições de Allan Kardec, no capítulo 1, item 30. Onde nós vamos encontrar. Um aspectos da teoria do desenvolvimento da maturação e maturação, nós estamos tratando sobre o ponto de vista espiritual, porque se existe o processo do desenvolvimento biológico, não necessariamente o desenvolvimento espiritual acompanha o desenvolvimento psicológico, e vice-versa. A definir que a nossa conjugação das ideias tem a ver com a maturação psicológica. Com isso, o tempo é da emoção, o tempo da razão, o tempo espiritual. Então, nós podemos mudar radicalmente os princípios que norteiam a nossa vida. No tempo espiritual. Não necessariamente tendo que esperar o tempo biológico. Mas como escra escravos ainda das fantasias, das ilusões, nós dificultamos e optamos em usar o tempo de uma forma a atender e impedir atender. O anseio primitivo e permitir se trancafiar ainda mais nas conspurcações. O que naturalmente vai exigir de nós depois lidar com medo, com culpa, lidar com a dor, porque são fatores que arregimentamos e que acabam. Por favorecer a ampliação da consciência dentro dessa ideia dos conflitos morais. Mas em espiritismo, que é a filosofia dos novos tempos, é o espiritualismo moderno uma expressão de Leon Denis, o grande filósofo espírita, continuador de Kardec, nós, nós temos na mão uma chave extraordinária. Que é iluminada pelo Cristo, pelo Evangelho, nesta filosofia que é pautada no entendimento de todo o desenvolvimento espiritual, antes no campo da anomia, espíritos mais simples, que ainda nem concebem a lei, a heteronomia, que é o sistema que a maior parte da sociedade vive. Em função do domínio de regras estabelecidas de fora para dentro, obviamente, pela aceitação, pela afinidade de dentro para fora, a gente fecha o circuito e estamos manipulados pelo sistema. Somos escravos da mídia, dos fake news. Nós acreditamos em teorias. Que dividem a sociedade, fragmentam cada vez mais, e com técnicas bem persuasivas e bem elaboradas, e nós, muitas vezes, movidos pela massa, pelo, pela moda, vamos inclusive esvaziando a língua, destruindo ou esquecendo da filosofia, dos princípios éticos morais. E vamos trabalhando nessa profundidade de reflexões filosóficas do mundo materialista e utilitarista, que é profundidade de piscina. E para apertar mais um pouquinho, eu costumo dizer que é profundidade de um pires, que você coloca uma xícara. Porque nós não temos tempos pra, tempo para refletir. Parabéns para você que está aqui, com muita paciência. Dialogando conosco nas cartas de Paulo. É muito importante que você abra o seu coração e mergulhe dentro dele, nesse diálogo, nessa aventura que a gente poeticamente, de uma maneira lúdica também aborda, de conhecer a si mesmo. Então vamos em Sócrates, nos tempos socráticos. Conheça a ti mesmo. Domina a ti mesmo. Transforma a ti mesmo. Então, o primeiro movimento é do saber. Como Hermes no Egito a, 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 discutia: né? primeiro saber. Saiba que o mundo é mental. O mundo material é ilusório. A matéria está em movimento e em transformação permanente. Então, quando nós percebemos o mundo mental e nos integralizamos na natureza íntima e a natureza da vida, não há divisão. E a ilusão, por mais que ela participe no seu processo imaginativo, ela não toma corpo para te desviar dos princípios que, quando abraçados, realizados, operacionalizados te completam, dão sentido realmente à sua estada entre os homens, vivendo a humanidade real. Foi o que Jesus exemplificou. Jesus é a culminância da humanidade. Por isso é que ele disse que ele é o filho do homem. Ele é o fruto, ele é o futuro da humanidade. Que somos nós que estamos caminhando ainda de uma forma trópica Ineficiente, mas dando passos. Dando passos, embora vivendo em contradições, regenerando, lutando, espiando, provando. Mas a gente já está começando, nós já estamos, vamos dizer assim, tendo a oportunidade de apurar melhor o nosso gosto, selecionar o alimento que vai garantir uma caminhada mais longa. Precisamos do amor, precisamos da justiça, precisamos dessa integração do uno Deus em nós, nós em Deus, junto com o semelhante. Não tem separação. A teoria, a teoria cadavérica medieval do egoísmo é que cria. Todos os problemas na sociedade. É o câncer. Não existe amor maior do que dar a vida, disse Jesus. Então vamos dar a vida. Dar a vida é no sentido de produzir vida, de integralizar com a vida, pulsar com a vida. Olhe para as estrelas e não sinta que há distância entre você e elas. Mergulhe dentro. Olhe para o reino mineral e perceba a generosidade. Observe a sensibilidade de uma flor que se abre toda para você, um animal de estimação que muitas vezes olha para ti e se espalha no chão, fazendo gracinha, lambendo as suas feridas. Chamando atenção, muitas vezes até te auxiliando no momento de uma certa angústia. Os animais, olha que interessante. Os seres humanos, quantos estão observando, olhando, estendendo a mão e a gente não vê, porque a gente se sente distante, estanque, separado? Então, quando a gente observa dois seres que se uniram um dia, e que rompem essa relação de uma forma não muito é, amigável, a gente vê e sente como se houvesse ali um problema na natureza, porque deixou-se de compreender a beleza da integração. Eu não estou falando de almas que devem viver eternamente juntas não é nesse sentido porque inclusive toda a relação ela define um, uma trajetória uma ligação e um ciclo ou o ciclo chamado tempo do aprendizado para o aprendizado então toda a relação ela deveria por nós ser tratada como uma grande oportunidade de nos integrarmos de verdade união um só corpo uma só carne de ideais, de sentimentos e, e, e apreciando a diversidade de tendências, de jeito de fazer, mas procurando sempre dar valor, o valor intrínseco de cada coisa, de cada pessoa. Isso é, isso é extraordinário, meu amigo. Isso é buscar Deus, se sentir como filho. Isso te alimenta, te traz esperança, dinamiza a sua fé. E esse problema, que antes do estudo, talvez você chegou aqui cabisbaixo. A nossa esperança é que você, a partir de agora, possa sentir-se com uma consciência mais ampliada, abençoado pelos espíritos, pelos queridos irmãos que nos inspiram e que não. eles não querem nos ver chorando. Eles não querem nos ver famintos, doentes. Os benfeitores que já atingiram um grau de consciência diferenciado para a humanidade, eles chegaram lá porque eles compreenderam que sem generosidade, sem caridade, sem trabalho, sem estudo, a gente não cresce. Sem a dor, a gente não observa. Então olhe para a dor, olhe para o ataque Olhe para a indiferença, olhe para o obstáculo como uma grande oportunidade de redenção para todos nós. O tempo, o Senhor tempo. Isso, é, é, esse versículo, ele tem tanta coisa bela para nos mostrar. E a nossa expectativa é que com essas reflexões a luz chegue. A luz no sentido do, da intermediação. A luz que clareia para que a gente veja. O filósofo define: não adianta você ter a visão perfeita e a natureza te oferecendo paisagens belíssimas. De noite você não vai enxergar. Então nós precisamos da luz. A luz que é a verdade, que é o conhecimento. Por isso que Jesus se autoproclamou a luz do mundo. Ele é o intermediário entre todos nós e Deus. Quando a gente vê, quando a gente se inebria, nós estaremos unindo o belo e o bem. Aliás, uma reflexão. O belo e o bem caminham juntos. A razão é o caminho humano, o sentimento é a luz divina, afirma Emmanuel. A razão calcula, cataloga, compara, analisa. O sentimento cria, edifica, alimenta, ilumina. Tudo isso a sustentar a beleza da vida, a harmonia da natureza. Intrinsecamente, nós estamos falando de verdade. Nós estamos falando de justiça. Nós estamos falando de ciência. Para alguns, o espiritualismo é divagação. Para o filósofo, a filosofia é uma ciência natural que exige método, caminho, princípios, dedicação. E não é simples. Isso é importante a gente ressaltar. Para que você atinja a iluminação, as suas conquistas saiba que tu vai ter que marchar e marchar muito. Agora é grandioso quando a gente verifica que quanto mais, quanto mais caminharmos, mais a vida vai abrir perspectivas. E o Senhor em algum lugar vai estar dizendo na acústica da sua alma: "Vinde a mim. Vinde a mim todos que estão estais cansados e sobrecarregados que eu vos aliviarei tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso que sou brando humilde de coração aí encontrareis paz paz é o que todos nós sonhamos, a paz na consciência, meus queridos irmãos, minhas queridas amigas. Nós vamos trazer Emanuel, o, o nosso divino, o nosso querido irmão maior, sobre o ponto de vista do orientador da família espírita, como tantos são representando Kardec, representando Jesus. Emmanuel um dia escreveu assim: está inserido no livro Instruções Psicofônicas. Divino amigo, Senhor, Tu que nos destes no tempo, o sábio condutor de nossos destinos, faze-nos entender a bênção dos minutos a fim de não perdermos o tesouro dos séculos porque o tempo, Senhor, guardando-nos a alma nos braços das horas incessantes, embora nos amadureça o entendimento, não nos ergue da terra ao encontro de ti. Por ele temos a hora do berço e a hora do túmulo, a hora de semear e a hora de, de colher, a hora de rir e a hora de chorar. Com Ele temos a experiência da dor e da alegria, da ilusão e da realidade, do conforto e da angústia, que, em nos transformando o raciocínio, não nos alteram o coração. É por isso, Senhor, que te rogamos assistência e socorro. Ajuda-nos a cooperar com os dias, para que os dias colaborem conosco. Ensina-nos a buscar a hora de buscar-te, no respeito, no respeito aos teus desígnios, no trabalho bem-vivido, no estudo de tuas leis nos serviços aos semelhantes na contemplação de tua grandeza e na ação constante do bem livra-nos Senhor da inércia porque sem a tua bênção sem a tua bênção Senhor a ronda dos milênios é só repetição prova e monotomia Divino amigo vem. Divino amigo esteja junto de nós outros. Nós que estamos agora configurando, constituindo, fortalecendo, fomentando uma grande família. A família cristã aquele grupo que Jesus está preparando. Para semear a boa semente no tempo sagrado que se chama Agora. Chegou o momento, vamos sair e dizer para o mundo que Deus é conosco, que Deus é por nós e quem confia na providência divina jamais. Abandona o irmão ao lado, a tarefa para depois. Estaremos sempre cultivando a semente da caridade. Que as bênçãos do Senhor envolva a todos que estão conosco nesse momento. Que irão acessar o vídeo posteriormente, mas eu ainda suplico para todas as famílias aqui representadas, como também pelos irmãos em sofrimento que estão nos hospitais, nas ruas, nos cárceres, no vale das sombras e da morte, que os espíritos em sofrimento recebam essa luz carinhosa que parte de você. Que é conjugada com os amigos espirituais que formam uma grande corrente nesse momento. E que todos possam ter uma noite de bênçãos. E amanhã estaremos juntos na transmissão direto da casa de Kardec com o estudo do Livro dos Espíritos. Eu me despeço com a saudação dos cristãos dos primeiros tempos, dizendo. Ave, Ave, Ave Cristo. Um beijo no coração de todos. Valeu, até a próxima.